E aí, saudades da escola? Saudades da Feira de Ciências? E você que está procurando aí um curso técnico para fazer o ano que vem? Vamos falar um pouquinho sobre isso? Pessoal, eu sou a Cristiane, sou mestre em desenvolvimento humano, sou professora já há 25 anos da educação profissional. Trabalho no Colégio da Unital desde 2006. Sou bacharel em computação, com especialização em didática e tecnologias interativas aplicadas à educação, e licenciada em matemática, informática e pedagogia. Quero falar um pouquinho para vocês, então, da nossa escola. A nossa escola é o Colégio Unital, ele já existe há mais de 50 anos e possui diversos cursos, desde o ensino fundamental até diversos cursos técnicos. E o nosso curso técnico em informática é um curso que eu quero falar em especial sobre ele. É um curso que já existe há 26 anos. Esse curso ele proporciona no final um diploma, né, de técnico em informática, e ele vai proporcionar ao aluno quatro qualificações. Então, ele certifica esse aluno no decorrer do curso em quatro qualificações, que seriam o operador de sistemas de computador, web designer, programador de sistemas de informação, operador de sistemas computacionais em rede, o que possibilita ao aluno trabalhar em diversos segmentos. Então, ele pode escolher aquele que ele mais se identifica, aquele que ele mais gosta. Então, ele pode escolher trabalhar com desenvolvimento de páginas para internet, sistemas para empresas, jogos, desenho assistido por computador, redes. Então, ele pode escolher, né, qual segmento que ele quer atuar. Então, o curso possibilita também, mesmo que ele resolva seguir uma carreira diferente da área de tecnologia, o curso de informática vem e complementa, porque a informática hoje se encontra em todas as áreas do conhecimento. Bom, falamos da escola, falamos do curso, vou falar um pouco das matérias que eu leciono. Eu leciono fundamentos de informática, sistemas operacionais, organização de empresas para os alunos do primeiro informática. Linguagem de programação 2 e orientação de projetos para os alunos do segundo ano de informática. Introdução à análise de sistemas e orientação de projetos para os alunos do terceiro ano de informática. Trabalho com os alunos do ensino fundamental 1, com a informática básica, e trabalho com os alunos do mecatrônica com a informática aplicada. Então, são disciplinas que vão estar favorecendo, né, a construção do conhecimento voltado à área de computação, e também o desenvolvimento de lógica de programação e conhecimento em linguagens de programação. Bom, aqui tem uma lembrança dos alunos do segundo ano do curso de informática, trabalhando no projeto deles, né, com a equipe de professores. Nós estamos num momento de orientação de projetos. Aqui nós temos os alunos do terceiro ano do curso técnico em informática, também no momento de orientação de projetos com os professores. Então, é uma lembrança, porque aqui eles estão trabalhando no projeto deles. Olá, meu nome é Rodrigo Fontanese e hoje eu vou apresentar o nosso projeto para a feira sobre o site do aplicativo Steamlink. O site é composto por várias abas e uma delas é a aba Home. A aba Home é composta por várias perguntas, como o que é, softwares parecidos e para que pode ser utilizado. Após isso, temos a aba Jogos Disponíveis, que leva para a página da Steam, onde apresentam vários jogos disponíveis para o Steam Link. Depois disso, temos a aba Steam, que leva para a página da Steam. Após isso, temos a aba de como criar uma conta na Steam, que leva a um vídeo do YouTube ensinando como você deve criar uma conta na Steam e como utilizar a Steam Link, que leva também para outro vídeo no YouTube
que ensina como baixar o Steam Link e utilizá-lo. Após isso, temos a página Agradecimento aos Professores, onde a gente tem os professores Elson Rodrigues, o Reginaldo Luiz Gonçalves, Roberto Abud e a Cristiane Ferreira. E este é o nosso projeto. Nós fizemos o site usando o Sublime Text, que é um editor de código-fonte multiplataforma com uma interface de programação de aplicativos para a linguagem HTML, CSS e diversas outras. O Steam Link é um aplicativo desenvolvido pela Steam, que é uma plataforma de venda de jogos digitais, por sua vez, desenvolvida pela Valve Corp, que é uma vendedora e distribuidora de jogos, tais como Counter-Strike e Half-Life. O Steam Link é um software de compartilhamento de tela ao vivo, da tela do seu computador para a tela do seu celular, podendo controlar o seu computador com o seu celular. Você literalmente pode controlar o seu computador, não apenas se limitando a jogar jogos. O Steam Link surgiu como uma espécie de Chromecast da Valve. Ele não foi muito difundido nas Américas, mas foi um certo sucesso na Europa e alguns lugares da Ásia. Como o Steam Link não é muito conhecido, ele ainda anda meio lento em seu desenvolvimento e tem uma funcionalidade parecida com a do Remote Play do PS4. Que, sejamos sinceros, ninguém também nunca ouviu falar aqui no Brasil. E também do xCloud da Xbox. O único problema que existe do Steam Link no Brasil é a acessibilidade que os brasileiros têm à internet e a um computador que ele possa jogar. O Steam Link pode ser usado para trabalhos a longa distância e também para o EAD, mas como muitos brasileiros não têm computador potente ou até mesmo uma internet boa, se torna quase impossível para utilizar. Sendo mais viável para aqueles que jogam utilizar aplicativos para poder jogar em um sistema em nuvem. Muito obrigado por todos aqueles que assistiram e tenham um bom dia. E agora os agradecimentos com Vitor Gatti. Meu nome é Vitor Gatti e muito obrigado por assistir.